Francisco, lá de Rondonópolis, quer saber o que é o câncer. O que é o câncer? É. Meio mesmo. Em primeiro lugar, o câncer não tem cura. Câncer é o resultado de uma divisão anormal das células. As células se tornam rebeldes e começam a invadir os tecidos e destruir. Como se fosse um grupo de baderneiros. O câncer é uma doença feita pela natureza justamente para destruir o ser humano. Porque se todas as doenças tivessem cura, ninguém morria. Porque o natural aqui da deformação é esse. É a pessoa nascer e morrer com doenças feitas pela natureza. Para a pessoa se transformar em outras vidas. Em melhor estado ou em pior estado. Aí a natureza que... E existe 4 tipos de câncer. Linfoma ataca o grânquio linfático. Sarcoma ataca músculo. Calcinoma ataca os órgãos internos. E leucemia ataca sangue. Então são 4 tipos de câncer feitos pela natureza para destruir. Porque o ser humano tem que transformar ou em melhor estado ou em pior estado, de acordo com a dívida que fez com a natureza. Se a pessoa não fez dívida nenhuma, a pessoa vai se transformar em melhor condições. Agora, são doenças feitas por ela para destruir o ser humano. Por todo estar fora do seu estado natural. Porque esse é o câncer. Em outras palavras, o câncer é um ferrugem. Um ferrugem que vai comer. Normalmente, a pessoa, pela matéria, ela vai se extinguindo. Tem aquele processo, como se fosse assim, processo natural. Quando a pessoa não tem dívida nenhuma, nasceu sem dívida nenhuma, aí tem aquela durabilidade. A coisa fez com aquela durabilidade. E vamos supor, morrer com 90 anos. Aí a pessoa vai vivendo. Até chegar aos 90 anos. Como ela fez o ser humano para ter 20 mil respiração por dia, se a pessoa tiver 15 mil respiração por dia, a pessoa vai até passar os 90 anos. Ela já projetou a pessoa para ter 20 mil respiração por dia. Só que a pessoa não teve 15, ou 16, 17. Aí a pessoa, naquele processo natural, vai passar dos 90 anos.
Então não é por ano, é pela quantidade de respirações por dia. É mais ou menos pela coisa. Agora, se a pessoa tiver 25 mil respirações por dia, a pessoa não chega nem aos 90 anos. Porque a própria respiração destrói a pessoa. Cada vez que a gente respira, a gente é destruído. Que é o desgaste da vida. Então, por isso que a gente sempre alerta. O melhor exercício é andar. Andar, trabalhar. Só um dia que precisar correr que se corre. Na emergência de ficar quieto, né? Dá, porque qualquer movimento que você faz estimula a respiração. Eu falo, a gente também falando, a gente também tem que respirar mais. Pois é, não é nada assim como correr. Se você for correndo, só correndo, correndo, você está acelerando. Forçando, né? Aí daqui a pouco você começa a sentir uma dor de lado. Aquela dor está indicando que você tem que parar a corrida. Mas você acha que não. Ali está dizendo que você está no vermelho. Já está operando no vermelho. O braço. Aí a pessoa corre assim mesmo. Aí o braço tem que se virar para arranjar globo vermelho para ajudar na respiração. Se a pessoa tiver aquela reserva, vai. Se não tiver, morre. O baço faz isso. Não, quando o pessoal recorre à medicina para tentar curar o câncer, se você não se conhece, nesse momento ela está contrariando a natureza, né? Não, isso aí entra como lapidação. A natureza não fica revoltada na pessoa procurar. Porque já tem um resultado. Vai chegar, vai transformar. Não tem cura. Uhum. Aí fica aquela lapidação, corre para cá, corre para lá e tal. Só que se for cortando, a pessoa vai antecipar. Pior, né? É, porque sim, vai retalhando a pessoa. Mais corta, mais multiplica. Sim, porque tem, as células têm núcleo. Se cortar o núcleo dela, ela vira dois, três. Aí é pior. E para você conseguir não cortar o núcleo dela, teria que ter uma visão de tal forma que cortasse só pela borda certinho. E isso a ciência não tem. Não tem condições de enxergar isso. E às vezes a pessoa está operando, ali mexendo e tal, uma transmissão mal sucedida. Já era. A pessoa aí antecipa mais ainda. Aí depois ninguém assume nada. Ah. Aí pode. Aí mesmo, a operação foi um sucesso. Mas o paciente morreu. Irmão, eu estava lendo um livro que já tinha lido anteriormente, que diz assim que isso é uma maior preocupação, eu falo, que não existe nem primeiro, nem segundo e nem terceiro. Como é que não é o primeiro? O que quer dizer que não tem nem primeiro, é assim, nem segundo e terceiro? Seu Manuel foi o único. Teve a coragem de sair do mundo racional e vim aqui trazer as mensagens divinas, que é a cultura racional. Então ele foi o único, vamos supor, se aparecesse mais, ele apareceria ficar em outro país. Mas ele foi o único. Então o único que entra em contato com o mundo racional é ele. Não tem primeiro nem segundo, é só ele, só seu Manuel. Mas eu não entendi por que ele fala, ele não seria o primeiro? Porque diz que nem primeiro, é isso que eu não consegui entender. Porque se ele dissesse não tem segundo nem terceiro, só tem ele. Porque ele é o primeiro. Mas como é que ele não diz que ele não tem primeiro, se ele é primeiro? Só existe primeiro se tiver segundo. Se não tiver segundo, não tem primeiro. Ele é único. Ele é o único. E ele que teve a coragem. Agora é diferente a pessoa se envolver raciocínio e com contato com o mundo racional. É outra coisa. Agora, ele é o único. Então, a gente pode entender que não teria nem primeiro, nem segundo, nem terceiro para receber mensagem do mundo racional? Sim, do racional superior. Porque o fato de a gente se imunizar, a gente vai receber orientação do mundo racional, não para dar mensagem. Se tem uma mensagem aqui do mundo racional, é mentira.
mundo quer ser mensagem, mudar sinal, só se ele não quer. Agora, depois que a pessoa estiver ligada à energia racional, a pessoa vai receber orientação. É outra coisa. Para si mesmo, só para si mesmo. É, aí tem a regência racional, é outra coisa. Nada de mensagem. Isso. A mensagem já está tudo no vídeo, o universo desenhado. É que muitos confundem uma coisa com a outra. Sim, porque pode aparecer. O Exu pode incorporar na pessoa e dizer que é o racional superior. Ninguém está vendo? É. E ditar mensagem ou alguma coisa. Aí é mentira. Então não existe. O único que trouxe a cura racional e as mensagens é só o seu Manuel. Manuel Jacinto. E esse foi o único que teve a coragem. Se ninguém viesse. Ia ser tudo pela 22ª. Tem que voltar tudo pela 22ª eternidade. Aí nós estávamos perdidos e lascados. E mal paga. Mal paga. Porque ia ter que correr. Porque até onde nós estamos, nós passamos 14 eternidades. Em cima da terra, lapidando, pronto para pegar o conhecimento. Se não viesse ninguém, ia encarar aí 7 eternidades ainda. É, por isso a gente vê assim o risco das pessoas que vivem sem se conhecer. Tem muitas pessoas iludidas com religião, com seita, não quer saber mesmo, só quer saber dali da religião, achando que vai morrer, vai para o céu, e fica nessa ilusão. E os bichos quietos, só fazendo coisa boa para poder a pessoa continuar iludida. Aí morre e vai lá juntar com eles lá. No espaço. Porque tem que correr toda a hierarquia do espaço para depois nascer na terra. O macaco, gato, cachorro. Aí isso aí é um inferno nessa vida dessa bicharada. É o dia inteiro com fome. Largar o dia inteiro um querendo comer o outro. Você está com fome, você vai, chega na hora do almoço, você almoça e fica tranquilo. E esse bicho que vive por aí? Toda hora. Toda hora caçando o corpo. Passa 2, 3 dias sem achar nada para comer. Quando acha um trocinho assim que não dá para nada. Come e já fica. Quer dizer, é uma lapidação. E eles têm a noção quando está naquela classe dele. Aquela vida dele ali. Sofre pra caramba, ele sempre classe. Ele tem a noção do sofrimento dele? Sim, naquela classe. Aquela classe limitada dele. É só a querer coisa pra comer. Ah, tá, ele tem noção de que obviamente não vai ser nem de outras classes, não. É só da classe dele. A classe dele procurando coisa pra comer. Então ele vive mesmo, ele sente na pele mesmo. Aquele sofrimento. Assim, aí morre, transforma em outro bicho para sofrer mais ainda. Aí morre, transforma em outro. Aí assim vai. Até chegar em pedra. Quando chega em pedra, aí pronto. Maior sofrimento. É a pedra. Porque a pedra sofre mais ainda. A pedra sofre mais ainda. Exposto ao tempo, a tudo. Todo piso em cima dela, quebra. E chora pra caramba. E ninguém escuta. É ali que é sofrimento. Só organizar para escutar o sofrimento disso. Quanto que é? Muito. E é tanta pedra que ela nasce lá embaixo. A pedra lá nasce lá embaixo. Igual um vegetal. Aí vai crescendo, crescendo, crescendo. Porque vai entrando em grande entro, quer dizer, mais gente. Que vem das classes inferiores. Vai entrando nela, vai aumentando ela. Daqui a pouco ela vai crescendo, crescendo, igual até metal, daqui a pouco a ponta. Daqui a pouco um ladinho. O que conta, mudando de assunto? Quando a pessoa, vamos dizer, se vai estudando o livro, lendo, vai ler o livro uma vez, continua lendo tudo. Vamos supor que você, bem, se você vai ler o livro, não fizer uma bobagem, né, contra a natureza, retorna com o racional como planeta. Nessa hora, por exemplo, a pessoa transforma. Vamos dizer, transforma na condição que ainda não atingiu, vamos dizer assim, com
um raciocínio em funcionamento. Aí, o corpo, ele vai se transformar em vírus, visível, invisível, micróbio e tal, até chegar a virar energia eletromagnética. O habitante sai na mesma hora e vai para o espaço, fica, nesse caso, por exemplo, com a espécie superior, esperando terminar ali a transformação da glândula pineal, que deixa naquele corpo, em 3 anos, ela se forma de energia eletromagnética e vai se juntar ele lá como um pedaço de glândula. Mas a outra parte, que é os ossos, que já ficou ali mais de 30 e poucos anos, que continuou em menos tempo, como for, eu queria entender, quando você está vivo aqui agora, como você já explicou anteriormente, o movimento, por exemplo, do coração, começa a bombear o sangue no corpo, desde quando é pequenininho, né? Lá na geração, e começa a gerar um campo de energia pelo movimento do sangue do corpo e tudo, né? Que é o que a gente chama de a nossa vida passageira. Quando você transforma, essa energia para de vibrar, sai. Aí eu queria saber qual dessas duas é que vai juntar, por exemplo, no caso de nós que já lemos os milímetros uma vez, que a gente vem numa bobagem com a natureza e vai retornar para o mundo astral como planeta. Porque uma coisa, não sei se as duas se juntam ou não. Uma é a energia que você gera quando você tá, o corpo está bebendo sangue, que é o campo que está mantendo o seu aparelho, vamos dizer assim, vivo. E o outro é quando a energia eletromagnética do próprio corpo, quando essa energia saiu, e que ela vai voltar a ser eletromagnética. Essas duas energias se juntam no espaço, uma é uma coisa ou é outra? Junta no espaço e vira uma coisa só. Ah, então são duas energias, vamos dizer, para o nosso direto, mas uma é a desse movimento e a outra é do que vai sobrar da matéria. Aí vai, tudo isso aí vai reunindo, isso aí tudo é do aparelho. Sim. E é da planície. O habitante já foi. A glândula dele já foi. Foi. Aí fica só o aparelho. Aí vai reunir tudo. E depois que reúne tudo até acabar os ossos, sim. Porque os ossos ele vai secando e depois vai soltando os fragmentos. Isso quando a natureza deixa. Agora tem aquele que a natureza deixa para estudo da ciência. Tem que passar 30 anos, 40 anos, 50 anos ou mais. Sim, é a natureza. Aqueles ossos. Ela deixa ali. Agora para aquela pessoa tá bom. Porque não está sofrendo. Aí depois que desmaterializa tudo, junta no espaço. Duas energias. Aí que vai fazer o estudante, né? O estudante, você lembra? Faz todo o reconhecimento. Aí depois que junta tudo no espaço, vira uma vida. Vida energética. A vida eletromagnética? Sim. Aí essa vida tem noção. Ah, é diferente de quando você morre antes, que você não tinha noção. No processo de transformação, não. A pessoa está aqui. Tá. Quando juntar tudo, acabar o corpo, acabar a osso, acabar tudo, virou energia eletromagnética. Aí vira as duas juntas. Aí ali tem a noção. É uma vida. E ainda vai ser um aparelho, ainda vai ser um habitante do mundo racional. Ele já vai facilitando. Sim. Aí faz todo o reconhecimento da vida que passou. E vai fazer essa viagem viva também, bem. Sim. Aí, nesse caso, por exemplo, a essência racional, que o senhor disse em aula anterior, a gente vai estar pronta para o mundo racional, tem alguma interferência nesse processo? Então, a essência é para nós fazer nossa ligação. Por exemplo, você... O nosso vínculo racional é a essência. Mas esse encontro ele está vivo? Sim, quando está vivo. Depois que transformou, não. As coisas racionais acontecendo fazem a ligação. Através da planta racional, através da essência que nós. Você só vai se comunicar com o mundo racional através da glândula pineal. Que é o órgão de comunicação. Agora, no caso da pessoa transformar e já voltar, aí não, como assim que transformou, a imunização já levou as partículas. Mas você não precisa fazer essa ligação. Com a essência. Porque você vai virar o peixe e voltar. Agora você vai ficar aqui, sim.
Que aí você vai gozar o desenvolvimento do raciocínio que você fez. Se comunicando com o mundo racional, ligado à planície racional através da essência, que é nossa. E pronto, aí é a vida racional. Aí sendo orientado. Aí você vai levitar, transitar no espaço onde você quiser. Você vai fazer toda essa levitação. Aí tem a ligação com a energia racional para dar a sustentação para poder se levitar. Só que tudo é uma coisa só. Você vê, por exemplo, vou te dar um exemplo. Para manter um avião voando, existe quatro forças básicas, que é a tração, que é o motor, o arrasto, que é puxando, o motor em funcionamento puxando o avião para frente, a sustentação, que é o vento levantando o avião, e o comando. São quatro forças. E para manter uma pessoa voando ou levitando, ou transitando pelo espaço, são três forças. E essas três forças é uma só. A tração, que é o som, que levanta a pessoa, que não tem peso, não existe peso, pessoa. A sustentação, que é a ligação com a energia racional. E o comando, que é o raciocínio. Então tem a racha. Aí pronto, aí você vai levitar, transitar no espaço aonde raciocinar. Você quer ir na lua, vai lá na lua. Aí chega lá, você vê que não tem bandeirinha nem espelho. No caso, a lua, tem uma pergunta que eu queria saber. Como o senhor já falou a respeito desses planetas que a gente vê aqui embaixo, Marte, Júpiter, que dá esse nome, Saturno, que for, eles têm na casca deles aquilo que vem subindo aqui, a deformação da ave da Terra, que vai gerando aquela casca em volta deles. Na Lua também isso acontece, né? A Lua já é diferente, já é um corpo diferente. E tem a luminosidade, tem essa fina camada, mas é muito fina. Mas tem a luminosidade, que recebe e manda. Então essa luminosidade é um raio de vida. E esse raio de vida, ele está lá, aparece lá, tem X. Quando ele começa a mandar, também começa a sair um pouco. Esse que acumulou na Lua atrás. Agora nos planetas não. Os planetas cada vez mais vai ficando compactada. No planeta Marte, ele confunde as pessoas. Propositamente ele está bem baixo. Bem baixo. Então as pessoas foram lá achando que foram na Lua. Isso já respondeu o que eu queria saber. Eu ia perguntar se o robozinho poderia, como foi em Marte, na Lua. É diferente a situação. Na Lua não tem essa acumulação crosta que permitiria uma matéria ficar ali em cima. Sim. Aí ele fica estudando duas coisas sem nenhuma só. Eles estão vendo o planeta Marte, estão achando que é o Sol lunar, é a Lua. Mas é o planeta Marte, que está bem próximo, faz eles confundir. Ele vai naquela reta, eles entram no meio. Eles acham que chegou na Lua. Então, por isso que eles acharam que foram num lugar e foram em outro. Então ele fez a maior confusão. Porque Marte está aí lapidando todo mundo. A Lua não tem como. Agora o planeta Marte, aí ele faz isso aí. Esse robôzinho está lá. Eles achando que estão. O robôzinho está lá, o propósito que ele deixou, né? Por lá. Só que todo aquilo dali é da Terra. Todo aquele material onde ele pega um pouquinho de terra, aí vai estudar ali. Aquela terra lá. Isso. Mas é da própria daqui. Sim. É.
só vai encontrar aquilo que ele mesmo encontraria se estivesse aqui. Valeu. Então quer dizer que então, com isso que seu conselheiro falou para a mamãe na época, na década de 70, que o homem nunca foi na lua, porque a lua energia, que eles não dá para ficar lá nem botar nenhuma bandeira nem nada. Agora está entendido exatamente. Assim, você acha uma coisa. Eu. Seu João, lá no 214 do histórico, na página 35, Ação Superior, ele fala uma seguinte frase: enquanto não conhecer a fase racional e tratar e desenvolver o raciocínio, tudo mundialmente por evolução natural da natureza, piorará cada vez mais, até chegar. Fala de novo aí. Tá. No 214 do histórico, página 35, Ação Superior fala o seguinte: enquanto não conhecer a fase racional e tratar de desenvolver o raciocínio, tudo mundialmente, por evolução natural da natureza, piorará cada vez mais, até chegarem ao último ponto de desespero e lançarem mão do que não deve. Pergunta: o que é lançarem mão do que não deve? Se é que o senhor pode falar alguma coisa sobre isso. A pessoa já sabe o que é certo e o que é errado. Principalmente nós que passamos a se conhecer, sabemos muito bem. É só procurar fazer coisa boa para o bem da humanidade. Não pode falar. Tudo bem. Mas a pessoa sabe o que é certo e o que é errado. Sim. Quer dizer, mesmo com o pensamento enfraquecido, mesmo a natureza desde 35 não alimentando o pensamento, mas a pessoa ainda tem ainda a noção do que é certo ou errado, nem que seja pelas consequências daquilo que está fazendo. Né? Sim, porque quando houve a mudança de fase em 1935, foi exatamente o ano 2000, no calendário original, as pessoas estavam tudo conscientes. Nós tínhamos uma mentalidade incrível. Praticamente sabendo tudo das profecias, sabendo que realmente chegou a fase, onde todos se conheciam. Então, aí aqueles daquela época não fazia isso. Mesmo sabendo, não fazia, mas já sentia pela própria natureza a evolução das coisas e fazia as coisas em todo esse mundo. Estão esperando alguma coisa. Vai acontecer alguma coisa. Vamos caçar que a gente vai achar. Então eles tinham essa mentalidade. Aí parou de fazer. Foi falando, né? Depois do tempo foi passando, né? Foi transformando. Aí foi complicando, foi ficando mais difícil. Porque aqueles primitivos, na fase do terceiro milênio, quando iniciou a pesquisa, estava todo sabendo, porque eles tinham uns que estudavam leituras antigas. E pela própria natureza que preparou a pessoa, em 1935, no ano 2000, que foi em 1935, sabia. E eles também sabiam das confusões devido à mudança do alfabeto. É por isso que até hoje tem essa confusão de data. Porque vinha no alfabeto certo, vinha no calendário certo, que é o original. E depois o Júlio César inventou esse outro para confundir mais o povo. Aí ficou um seguindo, outro não, e ficou essa confusão de data. Mas quando houve a mudança em 1935, que foi exatamente no ano 2000, no calendário original, a mentalidade do povo da época chegou a acreditar que realmente nós entramos no terceiro milênio e vamos procurar que está vindo a solução ainda. Quer dizer, a gente estava amadurecendo. Então, quando o Samuel fez
Aí tem que só esperar. Aí o seu Manuel começou a gritar o livro. Aí ele estava esperando. Mas aí o tempo foi passando, outros foi morrendo, não foi falando, já foi esquecendo. Aí mais a confusão com esse outro calendário. Quer dizer, hoje está uma confusão também. Então na época, em 1935, tinha gente que sabia desse outro calendário também, que tinha chegado à época de 2000? Sabia que tinha sido mudado o calendário. E ele sabia muito bem diferenciar do calendário. Porque muitos veio acompanhando e o pai passava por cima. Então quando iniciou o calendário romano, que é o que a gente segue hoje, sim, quando iniciou, foi no calendário original o ano era 228. O ano 228. No calendário original. E iniciando o calendário romano, o ano 1. Então. É. Aí todos, muitos até se revoltou com Júlio César. Porque ele fazia coisa, inclusive mataram até ele. É, até com raiva. Aí o ano 228 no calendário original. E o ano 1. Calendário romano, aí começou aí a partir. Só que o calendário original é um calendário curto, de 10 meses só. E um mês no calendário só tem 28 dias. Todos os meses, os 10 meses só tem 28 dias, devido aos quartos da lua, devido aos dias da lua. Quando foi feito o calendário original, 10 meses. É. Aí conta. Chama embro. Embro. Embro significa ó, eixo. Um embro. O primeiro mês. Dois embro. Três embro. Quatro embro. Cinco embro. Seis embro. Setembro. Outubro. Novembro. Dezembro. Então, o último mês, dezembro. Aí, quando iniciou o calendário original, 10 meses. E cada mês, 28 dias. Aí veio. Quando o Júlio César subiu o poder, que ele inventou o calendário romano, aí o ano era 228 no calendário original. Sim. E o ano 1 no calendário romano. Então muitos seguiram, foram acompanhando. E passou isso para os filhos. E passou para o outro. Então a pessoa não perdia. Aí quando chegou justamente o ano 2000 no calendário original, 1935 no outro, já tem essa diferença porque é um calendário mais curto. O calendário do Júlio César ficou mais longo, mas para confundir ele colocou, pegou os 4 meses do outro, colocou no dele, aí ficou sempre o último mês de dezembro, mas mês 12, não 10. Por dezembro? É. Mas já colocou para isso mesmo, para ir confundindo o povo e daqui a pouco todo mundo ficar só no dedo. E assim deu essa confusão. Seu Manuel, na época, as pessoas que tiveram acesso aos 3 volumes do Amarelão, como a gente sabia que seu Manuel trabalhava no Ministério das Relações Exteriores, eram pessoas que tinham influência no governo do Brasil? Eram pessoas ou eram pessoas muito simples que não participavam do alto escalão do governo Vargas, na época do governo? Né? Se o seu Manuel tinha influência? Eu falo, seu Manuel não era funcionário a todos os efeitos do Ministério das Relações Exteriores? Estava lá, eu tive consta, exerceu essa profissão, né, durante algum tempo. Nesse período, ele só foi até 1935, antes de começar a fazer o livro, que ele foi funcionário do Ministério das Relações Exteriores, ou ainda seguiu mais um tempo, ainda no governo Vargas, fazendo os 3 amarelões e a pessoa. Não, ele até abandonou. Então, quando se ligou à Relação Superior, deixa tudo e agora é só o livro. Aí ele até abandonou o emprego. Ele até abandonou o emprego. Agora, em 1935 para trás, ele trabalhava. Ele estava comendo a materialização. Aí, quando entrou em 1935 e ele começou a editar o livro, aí ele parou.
simplesmente não foi nem atrás se tinha direito para receber nada. Largou de mão, abandonou. Está até hoje lá. Se, se for forçar lá, você vai ver que já, ele abandonou. Já veio esse registro. Abandono de serviço. Pois é, então aí nesse caso, nós o que acontece? Nesse período, até 38, a gente fez os livros, né? Do amarelão, o amarelinho, o amarelo coelho, o pessoal superior. Esses livros, como a gente já falou anteriormente, teve pessoas que souberam, que gostaram, que sentiram, que entenderam que se tratava da obra de redenção universal, mas que acabaram não levando adiante na divulgação. Essas pessoas eram de que meio, assim, eram do meio social mais influente que pudesse influenciar a sociedade que conhecia, ou não? Que já conhecia o Seu Manuel, depois o Seu Manuel foi editando os livros e ele foi aparecendo aqui, ele dizia, mas eu conheço o Seu Manuel, o Seu Manuel está fazendo esse livro e esse livro é bom. Eles começaram até a ler o livro e depois viu a grandiosidade, mas não levou a sério, mas sentia que era verdade. Porque essas pessoas não sabem dizer se seriam pessoas que tivessem influência no governo ou não da época. Alguns que já conheciam, mas aí depois que sai, não tem mais contato com eles. É? Sim, não está mais nativa, né? Aí se dispersa. É. Mas aí foi a missão dele mesmo. Aí. Como o Seu Manuel veio aqui na Terra só para trazer o conhecimento, essas outras coisas aqui não valem nada. Então, mas aí, voltando àquele assunto, sim, lá de 1935, que foi exatamente no ano 2000, aquele povo vinha seguindo. Né? Porque uma geração ia passando para outra desse contato desses dois calendários. Por isso que está essa confusão enorme hoje. E depois, eu soube que depois eles botaram mais uns dias, mais uns meses, outros meses, por causa de outros papas que chegam aqui no calendário. Para entender o calendário romano, aí a ciência foi se adaptando dentro do calendário romano para conseguir. Aí resolveram até diminuir 29, dia 29. Não, botaram o ano de sexto nessa história, para compensar umas coisas. É, mais uma coisa lá que eles estavam estudando e não batia. É. Então, para bater com isso, eles achavam que a Terra girava, como acha até hoje. Que a Terra gira em volta do seu próprio eixo. Então, para dar essa diferença de dia, 24, aí eles diminuíram até o meio de fevereiro. Então, cada ano tem isso, aí pronto, aí complicou mais ainda. Aí misturou mais ainda do que já estava. Aí hoje está um... uma coisa. É uma boa mesmo. Porque... aí eles vão estudar alguma pessoa antiga, aí eles querem ver pelo calendário romano. Aí não bate, não bate mesmo. Júlio César, ele nasceu no ano 199 do calendário original. 199, e morreu no ano 238 do calendário original. Aí eles procuram a morte de Júlio César no calendário romano. Nunca acha. Nunca acha. Vai achar, tem que fazer essas contas. Eu acho que foi ele que inventou o calendário. Aí fica. Aí a confusão de Cristo, data de Cristo, não é fim dessa onda. Não bate com o dado do nascimento de Nostradamus, com o outro. Aí, como é para lapidar, serve. Serve para lapidar. Eles quebram a cabeça e não acham. Serve para lapidar a ciência. Aí fica essa confusão enorme. João, você falou há pouco aí sobre os ossos. Pessoas que ficam 50 anos, 100 anos, que é para estudo, né? Sim, sim. A natureza deixa. Aí, essa pessoa que se transformou e os ossos delas continuaram, você falou que ela sofre menos, né? É, não está sofrendo. Nesse tempo não está sofrendo. Não está sofrendo, porque uma parte que é a carne, já, já transformou, está lá em cima, esperando.
Mas só vai virar uma vida quando juntar com o outro. Então esse tempo que ela está esperando, ela está de boa. Porque aí é a vida. A vida é o resultado de outra coisa. É uma centelha, o pai fala. A pessoa em funcionamento, os órgãos funcionando, é a vida da pessoa. É o motor funcionando com barulho. O barulho é a vida. Então como o motor está desligado, está só o ferrugem comendo, aí não tem aquela vida daquele moço, daquela pessoa. Aí fica nisso. Agora a pessoa não está sentindo. Quer dizer, se ela ficasse 100 anos nos ossos, ela está ali. Quando transforma o osso, isso, aí gera um... Depois de juntar, não, aí vai... Aí é que vai se transformar. Aí aquela vida vai ficar no espaço, como energia. Vai nascer, não vai ter noção, só vai ver a terra lá embaixo, alguma coisa, esperando a natureza determinar para virar uma pessoa. Isso é a pessoa que não se conhece. Quem não se conhece? Não, todo mundo é assim. Agora, depois que você se conhece, não, aí você é cuidado pela imunização racional. Eu falei, o pessoal disse agora mesmo que quando essa energia se junta lá no espaço, de quem já leu os meus livros e tal, tudo isso, não, aí não, ela ganha. Mas ele está falando de outra pessoa. Outra pessoa que não se conhece. Aí ela vai. A energia acorda inconsciente, ela vai se transformar. Fica esse tempo todo. Pessoa. Se ficar uns 200 anos, 300 anos assim. Isso. A pessoa não está vendo nada, para ela é melhor. Ele não está sofrendo, nem fazendo vida. Não está ali. Quando ela começar a funcionar. No caso, é um privilégio até, né? Para a pessoa que transforma essa condição. Fica lá com o osso, 200, 300, 500 anos. Tem lugar aí que tem até uma igreja de ossada humana. Você já viu isso aí, né? Eles fizeram a igreja e coloca os ossos das pessoas na parede. Em vez do reboco é os ossos. Construiu a pessoa, a igreja. Construiu a igreja só de tijolo. Aí tem que revestir a igreja com cimento, né? Eles revestiram com osso humano. Perna, braço, cabeça, plano, cheia, a igreja todinha. Aí só. Passou ali o cimento só para segurar o... Aí está até hoje lá. Quer dizer, toda aquela turma ali para ele não está bom. Aí serve para lapidar os outros. O outro chega lá com ver a igreja e já faz nova. Aí o bicho fica transmitindo. Ah, seu parente está aí. Chora. Nessa área, por exemplo, o racional diz assim, que os primeiros micróbios assim, foram dos ossos, da carcaça. É, primeiro, micróbios, depois vírus, né? Feito os ossos para fazer a carcaça, a ossada, dependendo do mar. Mas você está falando de... Da formação. A formação. Quando extinguiu? Já bem na frente, né? Porque já foi a parte óssea, né? Certo? Por exemplo, essa primeira matéria-prima que foi constituída, o esqueleto humano, ela ainda era planície semi-virgem, vamos pensar assim, semi-natural, ou já estava com a sua deformação completa? Então, você está falando por causa de monstrinho? Não, já bem mais embaixo, que já é um animal racional, né? Quando vai formar o ser humano? Isso, o animal racional, a ossada dele. É porque já vem pronto ali o espermatozoide. Isso, mas antes, na formação. Porque tem uma parte no livro que eu acho, vamos pegar um exemplo do vegetal. Eu estava lendo até de mim mesmo. Ele fala assim, primeiro, certo? Primeiro, a flor. Segundo, primeiro a semente. Segundo, a flor. Terceiro, o fruto. Aí eu falei, epa, mas primeiro a flor, aí de imediato já vem na minha cabeça. É, semente vegetal. Que era o primeiro. A semente vegetal da formação da flor. Depois o fruto de vez, depois maduro, depois ele transformado. Ele cita um exemplo da comparação do aparelho, do corpo humano. Aí nessa sequência lá atrás ele fala da formação do esqueleto humano, dos micróbios. Esses micróbios, igual por exemplo, que está parado ali na igreja ali, são só os micróbios. Mas já sabe o resultado, é os ossos. Mas os micróbios já virou certo.
As células é vida. As células é de osso. No caso da pessoa morreu, a pessoa está completa. A carne se transformou, ficou só o esqueleto. Mas ali tem ali as células que formou o osso. Esses micróbios não estão mais ali, então. Porque dali, dali das células ele vai transformar em micróbio para comer os ossos. É, para comer os ossos. Aí os ossos vão soltando fragmentos. Então ele deu causa ao esqueleto e ele depois. Aí está o esqueleto pronto, como se tivesse tudo ali. Mas aquele ali está intacto, ali é feito de célula, uma juntada uma na outra. Sim. A célula juntada na outra é a célula óssea, como o osso. Essas células, quando a natureza resolveu tirar, aí ela vai transformando em micróbio. Aí aqueles microbinhos vão comendo os ossos, aí vai aparecendo uns buraquinhos nos ossos. Os ossos vão ficando todos porosos, cheio de buraquinho. Aí vai soltando os fragmentos. Aquele fragmento, onde cair, vai virar micróbio. Depois vira, para voltar e retornar. Mas como está lá, está só o osso, o crânio. Ainda está a parte bruta. O que deu causa ao osso? Ele se transformou em célula. Em célula, vamos pensar assim. Ou seja, cada célula pode ser interpretada como se fosse um micróbio, emendado no outro. Já é uma vida diferente. Por exemplo, uma célula é um conjunto de micróbios. Certo. Mas muito pequeno. Muito pequeno mesmo. Que não tem nem escala para mostrar o tamanho do micróbio. A gente fala em micróbio, você já vê uma coisa grande. Não é isso. Tem a célula que é muito pequena, só o tamanho de uma célula humana, é 5 micrômetros. Veja bem, não estou falando micrômetro não, não vai fazer uma confusão. Micrômetro é em milímetro, é outra coisa. Micrômetro é uma escala que nem existe. Então a célula tem 5 micrômetros. É o comprimento de 1 metro dividido por 1 milhão de partes. 1 milhão de partes. Isso é a célula que forma os ossos. Essa célula junta uma no outro, formou o osso. Mas a célula é feita de pequenas coisas. Quer dizer, se a célula humana tem 5 micrômetros, quanto mais os micróbios que formam as células. E depois, os vírus que formam os micróbios. Depois os microvírus que formam os vírus. Depois os vírus energéticos que formam os vírus invisíveis, que formam os vírus visíveis, que formam micróbios, que formam célula. Se você me entender, seu pai. Sim, não tem, lembre. E aumenta. Veja isso. É, hoje em dia eles têm lá esses que olham assim. Microscópio. Microscópio. Eletrônico. Tonelada mesmo. Eletrônico. Isso não enxerga nada. Só enxerga a célula. Aí eles enxergam a célula. Com esse microscópio. Quanto mais os detalhes da célula. E é tudo vida. Então o osso, ele é um conjunto de células ali. Então, por exemplo, para formar uma unha, o micróbio não comendo, em duas da sobra do alimento dele que forma a unha. Então, só que a unha já é diferente. Ali já é um conjunto que está se formando ali, vai para poder ir crescendo. Então, bem aqui no finalzinho, que é o início da unha, você vai cortando e vai nascendo, vai cortando e vai nascendo. Porque ele vai pegando ingrediente. Então, isso aí é coisa daqui, da matéria, para formar a unha. Mas tem um início aqui, onde forma isso aqui.
professor ainda tem muita obra para a Copa. Tem muita obra? É. Muita obra. Nós temos muita graça, né? Quem vai viajar, igual o professor pessoal deve estar dizer aí. A gente vai fazer muito das obras, né? Mas se a gente chegar bem, se marcar, se ficar bem cedo, atrasa. Atrasa. E dessa vez nós chegamos até cedo demais, né? Meu pai gosta de chegar cedo, e nós ficamos um tempão na esperança. Primeira vez que ele entrou de avião, né? O sonho dele de ir, sabe? Agora vamos esperar lá, né? Nós não vamos atrasar, não. É melhor esperar tranquilo do que chegar correndo. Eu esperando, deu, né? Né, pai? Certo. Esperando, deu. Tudo sobrando. Mineiro não pega, tem. Não. Aqui não pega. Como será o ano de 2014 para estudante e não estudante? Bom, em primeiro lugar é paciência. Se tem, tem mais ainda. Por quê? As coisas só vão acontecer, não era certo. Agora uma coisa é certa, acontecendo, acabou toda a dificuldade. Agora, enquanto não acontece, aí está por conta do bicho, da bicharada. Aí você tem que dançar conforme a música. Como é um ano de Copa, um ano de eleição, quer dizer, aí tem aquela. As músicas da Copa e a música da eleição. Bicho prometendo coisa, aparelho prometendo coisa, bicho transmitindo na cabeça para o aparelho prometer coisa, aí ganha e não faz. É para lá me dar. É para os outros cobrar e lá me dar. Então tem que esperar sim. Mas ainda não espera coisa racional ainda. Tem que ter paciência. As coisas racionais, quando chegar, não lapida ninguém. Só vai dar vigor para todo mundo. Quem lê, quem não lê. Vai ficar por conta da energia racional, por isso que você vai ter esse vigor aí. Mas que aí a energia racional toma conta. Mas não é que tu vai tomar conta desse lado, você não vai ter que sair do. Nós estamos na fase racional. A fase racional é a última fase da vida da matéria. Só que ainda não está por conta da energia racional. A energia racional está batendo na fase dela, mas não está por conta ainda dela. Quando chegar a hora da acontecer, aí pronto. Aí todo mundo vai ver. Os habitantes do racional, quem lê, quem não lê. É quem não lê, vai ler. Quem lia, vai estudar. Quem estudar, já está bom. Quem está estudando, já está bom. É quem falar mal, vai fechar a boca e pegar no livro para ler, ler e estudar. E isso não tem nenhuma vinculação com nada que tem de algum tipo de questão entre os estudantes que tem que estar pronto, fulano, porque fulano tem que estar mais amadurecido, ou tem que estar no momento racional, esse conhecimento. É, quem não está em funcionamento, está em funcionamento, tem bastante coisa para fazer. É muita coisa. Ligado à energia racional, levitando, transitando no espaço, mas sendo orientado pela energia racional. Pelo mundo racional, pela energia racional. Aí é tudo relacionado. Aí pronto, aí. Cada um saberá o que tem que fazer. Aí não vai ter mais dificuldade nenhuma, de nada. Porque chegou a hora, é a hora certa. Quer dizer, cada um vai saber fazer, claro, será orientado pela energia racional. Mas se ela vai estar patente nesse momento, nos acontecimentos, ela mesmo não cuidaria das coisas, em vez de os que estão ligados a fazer alguma coisa. Sim, bem como é que nós estamos na fase racional, a energia racional não é só. Mas tem um grupo que fica só aumentando e diminuindo, como se fosse uma estrela, fazendo a propaganda da luz racional, quer dizer, uma tarefa. Tem a outra que vai apanhando nossas partículas, que se apresenta como luz.
e a imunização racional, porque mais tudo é racional, mas com essa tarefa. Assim como acontecia as coisas racionais. Os aparelhos também terão suas tarefas. Sim. Aí a coisa vai se reunindo, vai virando, unificando, ficando uma coisa só. Pronto. Hoje, quando a gente está estudando assim, 12 mil livros, uma vez, está continuando mantendo a sua leitura, seu estudo de referência, tudo, quando a pessoa vai e transforma, é nesse ponto, como são sete virtudes que a harmonização vai tirando de cada uma parte com o tempo, né? Nesse ponto a pessoa só ficou, é a natureza, a harmonização já tirou as seis virtudes e falta só tirar a última. Que seria de animal ou uma virtude de uma pessoa? Isso é um controle da imunização racional. Ela vai correndo nossas partes. Estabelecendo o papo e levar para a planície racional. Depois ela fica esperando só uma só. E essa não é qual? Não, essa é o controle dela. Ah. Cada um tem sua particularidade. Como o mundo tem 7 bilhões de gente em cima da Terra, ela sabe rigorosamente detalhe por detalhe de cada um. Ela sabe. É uma potência, né, já fala uma potência. Então tem aquela potência que cuida disso aí. Aí ela dá uma proteção. E é a luz que cobra a pessoa. Você está lendo o livro, você está sendo iluminado com esse holofote, que é a imunização racional. Onde você for, está iluminado, conjunta todo mundo aqui, vira uma só. Cada um despeça. Aí, vários flechas. Aí você vê, isso aí é o que cobra a pessoa, é a aura da pessoa. Aquela energia racional, sem contar aquela energia racional que está materializada em assunto, em a leitura do livro. O livro são vários cursos que você faz estudando o livro. Cada curso trabalha numa coisa. Aí você vai diferenciando, você vai vendo pelos cursos, pelos assuntos. Esse aqui tal curso, esse aqui tal curso, esse aqui tal curso. E esse curso está ligado nessa tarefa. Então quer dizer, quando você já leu os mil livros, falta só puxar uma última. É o curso mais trabalhoso, é o da parapsicologia, que é a lapidação do povo do astral terra. Você vê a ligação deles nesse curso. Aí, para quem não se conhece ainda, é uma coisa, é um fenômeno. Fenômeno é uma coisa que não sabe explicar. Tudo que não sabe explicar é um fenômeno. Mas ele está ligado às aparições, às histórias antigas, tudo no curso de parapsicologia. Parapsicologia, que é feito pelo Astroté, Casa Mal-Assombrada. Sim. Só que na verdade não existe Casa Mal-Assombrada. Não existe Casa Mal-Assombrada. Existe Pessoa Mal-Assombrada. E é a atuação deles. E a pessoa foi? Aí faz parte do curso da parapsicologia. Às vezes a pessoa dá essa casa não é assombrada. Mas só para a pessoa que vê, por causa do canal. Depois tu vai lá e vê lá. Terminou o curso de parapsicologia, fecha o canal. Fechou o canal. Então esse é o curso mais trabalhoso. Equilíbrio o canal, fechou. Mais trabalhoso porque ó, você vê que o pai está vai dando dosada mesmo. É meu pai. E gota e contra gota. Para não fazer confusão, porque o ser humano faz confusão. E os bichos também já aparecem para confundir mesmo. Ele já faz isso para confundir mesmo. Porque não tem o que perder. Já está nas casas inferiores. Para entrar na linha racional tem que abrir mão de muita coisa. Depois tem que esperar a boa vontade da natureza para colocar eles em classe que não sofra tanto.
Aí eles acham que não. Não vou entrar, mas vai ficar. Só que o tempo passa, hein? Não tem instrumento também. Mas vai aprender nas outras classes. Mas aí ele fala que, ah, não estou vendo, não está vendo, deixa que você cuida naquela classe. Vai estar vendo. Mas vai ver a lapidação. Vai sentir na pele e não tem jeito, tem que passar. Tem que passar. Quer dizer, ainda tem essa chance. Entrar na linha nacional. Agora, para entrar na linha, entrar na fase, é agora. É agora, porque depois não precisa mais. Quer dizer, enquanto as coisas nacionais não acontecem, é agora. Mas tem chance deles. E os que possuem livre-arbítrio, esses invisíveis do espaço, que por eles, pelo livre-arbítrio que eles têm, resolvem entrar na linha nacional, tem plena consciência do que estão fazendo, né? Tem prova do habitante do astral inferior, do que é o poder do habitante do astral inferior, de tudo isso, né? Eles fazem conscientemente essa escolinha. Eles não têm essa prova que eles têm. Mas aí eles têm que abrir mão, dura eles abrir mão das coisas que eles fazem. Eles, porque como eles são formados pela energia magnética, eles têm aquela, eu tenho que eles têm aquela impulsão, vamos dizer assim, automática deles, vamos dizer, de querer lapidar. Uma vez, eu não sei se o senhor ouviu o senhor falar, que o habitante do astral inferior poderia tirar deles esse mal, vamos dizer, essa carga que não funciona aí, quando ele entrasse para os planetas. Eles entrando, eles têm que abrir mão. Eles vão abrir mão, aí vão lapidar um pouquinho, porque é uma coisa, vou falar assim, natural dele. É você segurar aqui, por exemplo, uma criança. Se for um picolé aqui, fala para a criança, você não pode mexer nesse picolé. A criança vai ficar atenta, doido para mim. Qualquer vacina para a criança. É, para pegar um picolé, assim são eles. Tem que abrir mão. Aí essas coisas, lógico, eles têm que ir fazendo, vendo aquilo, lavando o peito, mas não faz, tudo tem que seguir. Aí sim, aí eles estão vendo que eles estão fazendo as coisas direito. Aí vai aparecer coisa. Eles já querem saber de novo o que é que você põe no mundo. Assim, para poder eles ajudar. É desconfiado. É. Aí é a lapidação deles. Porque a natureza já faz eles assim. Eles são feitos pela energia magnética pura, normal. Mas aqui, como tem a variação entre uns que atacam mais e atacam outros, é porque eles também têm variação de ser mais magnético ou menos magnético entre eles. Mas você não sabe quem é o pior. Nunca sabe. Mas entrando na linha racional, é diferente. A leitura vai mostrar que também o qual é o plano para eles. Que a origem deles também é racional. Aí tem aqueles que procuram ficar simpatizando com a cultura e tal. Mas o dessa linha? Não, mas sentar na linha. Sentar na linha. Simpatizando. Simpatizando, amenizou a coisa. É como que eles têm. Ué, então quer dizer, apesar de que eles não têm raciocínio para ser desenvolvido, eles também podem, vamos dizer, ler o livro. Ler, eles sabem ler. Aí ele lê, vê que é verdade, sente que é verdade, mas aí ele vê as condições que ele está. Como ele já passou por isso, nem lembra. Ele nem lembra como que ele era ser humano. Ele perdeu essa noção. Eles só estão lembrando agora, tá? Onde ele está vivendo ali. Se transformar para outra, ele já esquece essa. Aí vai transformar, por exemplo, um cachorro. Cachorro, por exemplo, o cachorro está olhando para cá. Para onde ele está olhando, ele tem aquela noção do que ele está olhando. Ele tá. Mas se ele mudar para cá, já esqueceu a cama. Esquece errado. É. Aí se ele olhar aqui, ele já fica de novo. Não se for, ele tem que passar aqui. Então. Aí ele olha para cá. É a mesma coisa, ele olha ali e vê a comida dele. Ele tem que avançar para comer. Vamos pôr um leão, como um leão. Sim.
é um que vive só com fome. Ele está com fome, ele vê a presa dele. Está com fome, querendo avançar. Mas se ele mudar a cabeça para cá, ele já esqueceu da fome. Não tinha fome ali. Aí quando ele vira de novo, aí quer avançar. Engraçado é que de uma certa forma isso acontece com a gente também. É, a pessoa que já é sendo Deus, bicho aí, se bate no cachorro, pá, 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 depois vai pra lá. Depois ele esquece. Daí vem vira lá, tá, esquecendo o que você faz. É. E a gente também acontece isso. Às vezes você tá muito cuidado numa área, trabalhando, estudando, aí depois qualquer coisa ele vai pra tudo. É aquela. É uma organização. O Exu também é assim, João? Não. Ele segue, vai seguindo a pessoa até? Ele tem, ele é quase parecido com um ser humano. O Exu é. Porque ele tem braço, tem perna, tem cabeça, tem tudo. Só que ele tem rabo e chifre. E a memória dele, João? É, e o ser humano. E a memória deles? De vez em quando ele tem chifre só. E João, e a memória deles? Sim, ele sabe também. Só que não tem. Tem. É, só quando ele sai de Exu, que entra para irracionar o espaço, aí sim, aí já fica totalmente. Aí fica sem noção mesmo, só daquela noção da classe que está. Por exemplo, o Exu, ele sabe. Da vida, ele sabe que dá vida, ele faz cálculo, é como um ser humano. Só que eles perderam só o raciocínio. São considerados irracionais. Perdeu o raciocínio. Só o animal racional que tem raciocínio. Passou para Exu, na primeira classe das classes inferiores. Aí ele perde o raciocínio. Mas é um ser humano. É como se fosse um ser humano. Tem toda a noção, tá? Quer dizer, ainda tem tempo de corrigir as coisas. Sabe ler, aprende ler igual o aparelho. Tem tempo, planeja, tem tempo de corrigir as coisas. Planeja, mas tem aquela maldade de natureza. É um ser magneto. É, ele fica na terra. É igual um escorpião. Ele quer furar, ele quer furar. A natureza vive. É, a natureza já é assim, é a dele fora da. E a deles é essa. A natureza deles é enrolar, é lapidar, é. Sei lá. Aí você conversa, aí vai levando. Só que eles entrando na linha racional, tem que abrir mão dessas coisas. Para ele é uma lapidação. Porque ele nasceu assim. O ser humano nasce com defeito e qualidade. E ele só com defeito. Mas se ele entrar na linha racional, ele tem que fazer as qualidades. Ele não tem. Ele tem que abrir mão dos defeitos que é lapidar o outro. Porque a fase é racional. A gente tem que lapidar. É igual nós. Ele tem que lapidar lendo um livro. E a leitura cansa. Lapida. Você tem que se organizar. Uma lapidação você tem que se organizar. Ora para tudo. Olha de ler, ler. Olha de. Trabalhar, quer dizer, você se organizando, você vai levando. Mas aí precisa de um tempo para fazer isso. Aí às vezes você quer passar o dia inteiro só lendo sem fazer nada, aí você vai adaptar, porque a leitura cansa. Então não é assim. Aí é assim. Parcelar. É uma lapidação. Lapidação é uma preparação. Aí dessa preparação vem um amadurecimento. Quando o adolescimento a coisa acontece. Não precisa assim. Porque aqui tudo se lapida. Tudo. O amadurecimento racional, conhecimento, ele tem alguma coisa a ver com o fato de quando você está lendo o conhecimento do livro, lendo os assuntos, você pegar aquele assunto e, vamos dizer assim, levar para você, tipo assim, uma coisa é você ler umas palavras. Outra coisa é você entender o sentido daquela palavra, outra coisa é você aceitar o assunto que você tem colocado ali, para aquilo ser aonde assim, para aquilo virar algo que você comece a praticar. É aquilo que eu entendo que seria a prática. Então, da só para resumir, se você lê, o seu raciocínio se envolve. Só que você só vai. Tem benefício quando esse raciocínio estiver em funcionamento.
Agora, para você ler sem estar prestando atenção, a leitura fica ruim. Aí já se torna uma adaptação. Agora, se você for devagar estudando, a leitura fica boa. Fica boa. O certo é isso aí, é você estudar. Porque aí vai tudo desenvolvendo, a leitura vai ficando boa. Quando chegar a hora de parar para trabalhar, você fica até com saudável. É assim. Sempre tem, mas tem uma lapidação. Agora, se você for estudando, você grava os assuntos. Aí, aquele assunto, você comentando, até ajudando mais ainda a desenvolver o raciocínio. É um assunto que você entendeu, que é coisa que você quer saber, né, da nossa curiosidade. Mas, e outra, está no caminho certo, você está fazendo tudo. Assim eu estudo. Aí, se você começar a aplicar na sua vida prática esse processo, quando ele fala de o que é a prática da organização, aí você vai. Você vai, quer dizer, você muda o seu comportamento. Aí você vai aquele comportamento racional. Aí você vai fazendo as divulgações. Então, e aí as divulgações. As colaborações, tudo vai te ajudando mais ainda. Uma bola de neve. Mas tudo as coisas racionais. Você lê, estuda, colabora, divulga, tudo sim. É só benefício para a pessoa. Isso ajuda no desenvolvimento da parte que eles chamam de aparelho. Agora, nós estamos dentro do inferno. Já a natureza é uma coisa que a gente fala que é cultura, né? A cultura da natureza para a humanidade. Mas a cultura não é a cultura da natureza do mundo racional. Porque foi através da energia racional que o Sr. Manuel ditou o livro. Mas para entender é assim, o negócio é assim. Não é questão da cultura racional, sim, a cultura da natureza, da natureza e energia, como é que é essa? Não. É igual adicionar e dar energia. Fica mais fácil para as pessoas que a gente vai entender você falando que é a cultura natural da natureza, é mais fácil para dar atenção para a gente. Isso, na hora de divulgar. Porque as coisas da natureza, a pessoa dá valor. Só que a natureza que eles entendem é o que eles veem, é tudo isso aí, né? Ah, leva a natureza para a sua casa, leva umas plantas ali. Feita a sua casa de planta, de flores. Aí enche a casa de vida. Depois você vai ver o que é uma planta, que é uma vida. E de onde surgiu essa planta? Aí vai vendo que não é flor que se cheira, não, não é não. Por que está naquela condição de planta? Tem os comandos deles também. Você adora fazer um altar, põe na casa um monte de flor, de rosa, porque isso é para enfeitar a residência, um nada, aí flor. Mas você não sabe quem foi aquela flor. Ainda mais ela é de espinha, as rosas. Mas o ser humano, o universo, o bonitinho, um ambiente com flor, é lindo, é isso, né? Mas é uma da maneira que você pegar a planta e colocar só num vasinho, você está lapidando a planta também. Ela não pode desenvolver, porque está só num vasinho ali. Ela vai querer crescer e não tem, ela vai ficar te xingando lá. E não tem, você está preso. Está preso, aí. Você vai lá apanhar. E aquele pé de ouro? Ela está lá investindo um veneno. Elas estão sem noção. Tem planta que tem árvore que nasce já no outro, já está morrendo. E às vezes até mostra. Uma árvore formou lá um pau bem grande. Aí nasce várias galinhas. Você acha que é da mesma árvore, mas não é. Ali é outra vida. Que está já sendo feita num local que tem uma ventania que pode derrubar. Porque a árvore já está pronta. Fala aí. Uma pastoralha assim da vida. Ele falou que o valor supremo do mundo racional está na vida.
Aí, olhando as informações, depois que nós mais saímos, a gente criou-se uma informação lá, que a gente dirigiu, que a gente fugiu das coisas. E se a gente for ver o curso daqui, desde ontem a ser até hoje, mais gente desse de trás, teve muito sofrimento. No tempo que se passou até hoje, se uma não veio 5, 10 anos ainda a cultura da Gatilhão, são 4 milhares que tem conhecimento da casa. Aí eu te pergunto assim, olhando para um ponto de salvação, você salva muito pouco fazendo muito, não? Sim, por isso que só vai mesmo fazer o povão mesmo pegar, é a propaganda bomba. Só a propaganda bomba para todo mundo pegar no livro e respeitar o livro e pegar firme. Porque senão a gente vai divulgando, coisando, uns pega, os que não pega, começa a ler, depois desiste. E assim vai. E a gente fica só assim. Tem que vir a propaganda bomba para poder pegar e respeitar e pronto. Isso é assim. Mas aí é aquela essa maneira de ver as coisas assim. Como você, por exemplo, a gente monta um comércio, uma coisa, trabalhar para dar prejuízo. Ninguém trabalha para perder. Ninguém joga para perder. Então, se a gente for ver que a pessoa nacional era salvar vidas, os habitantes não, que eles não vão passar 22 eternidades, eles voltam, né? Estou falando essas vezes que nasceram aqui embaixo. Se perderam muito mais do que se salvou. Mas infelizmente deu causa a essa deformação. Era previsto essa perda tão grande, por exemplo? Não, era previsto qualquer dia, menos dia, pode acontecer da planície descer, com eles em cima, tipo, o que aconteceu, tanto é que o pai projetou uma máquina humana. Agora, como já aconteceu, agora é puxar tudo aqui para cima. Quando tudo estiver aqui, aí nunca mais isso vai acontecer, porque a vida é lá. Vida é lá. Aqui não tem vida. Aqui é lapidação mesmo. Eu queria falar de uma hora só. Até na Bíblia o pessoal fala isso, eu não gosto de comentar, fazer esse comparação. Poxa, não se comparar, né? Mas eu olhando pela cultura, eu via só o Rafa Espírito falando, às vezes dá uma queda. Ele falou, não é porque estão em uma queda que era para cá assim. Estamos gente doente. Todo mundo hoje muito doente, pouco alimentação errada. Depois ele fala também da vida. Não era porque estão aí, né? Não poderia ser reabilitado, não era para estar sofrendo o jeito de ficar doente. Quer dizer, parece que tem uma ponderação, justificando que, apesar de ele ter criado tudo isso, ele não fez nada para estar do jeito que está. Não, como ele sabia que tinha uma deformação muito. Salvar e outros não, ele escreveu o prazo, que é o 21ª idade para tudo lugar. Então sempre ele deu chance para todos. Se tiver, por exemplo, as duas energias, se ela tivesse esperado o terceiro ciclo, já estava numa boa, todo mundo mudou. Mas as duas energias, que a natureza não esperou. Então, foi a minha natureza.